Olha só, rapaziada. Tem 50 mil pessoas jogando esse simulator aqui. E eu queria muito testar ele. Então, assim, eu tô aqui no Clicker Simulator, tá? E, cara, eu nunca joguei esse jogo, rapaziada. Tem que a parada de conquista. Parece que tem uns pet Trade. Caraca, você precisa ter 50 ovos abertos para começar a trocar. Você tem zero. É difícil. Aparentemente, precisa ficar clicando aqui, né? Pra gente ganhar alguns cliques, né? Que é um, um Clicker Simulator. E, assim, tem umas paradinhas de ovos aqui que a gente pode comprar. Esse daqui é o básico e eu preciso de 250, esse dali de 2.500. Tá, nossa, esse daqui. Esse daqui, silva esse que é difícil de conseguir, mas parece que ele é muito bom, velho. Caraca, tá. Nossa, tem como ir pra outros mundos. Tipo... Ah, entendi. Eu tô entendendo mais um pouco. Ó, oh, dica. Dica 8. Continue indo mais pra para desbloquear. Beleza. Ah, os pulinhos de jump. Que da hora, velho. Nossa, eu gosto muito do jogo assim. Beleza. Porque me lembra de um jogo, Ninja Simulator, que antigamente eu jogava muito, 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 muito. Olha, ganhei um bônus. Tá, vamos conseguir os 250 de clicker aqui. Ah, tem parada de rebirth aqui também. Ali embaixo das gemas tá mostrando. Calma aí que a gente vê. Tá, consegui os 250. 150. Tá, olha só, esse rebirth aqui. Parece que tem como dar rebirth nesse jogo, tá? Clique para ver os pets exclusivos. Caraca, tem pets exclusivos aqui, velho. Eu queria pegar um pet exclusivo só pra ver como é que é. Mas eu vou, vou. Vou ser free to play aqui, tá? Vamos pegar um ovo pra ver como é que é? Peguei um ovo. Um ovo gatinho, Pegar um gatinho. Tá, como é que eu equipo ele? Esse daqui é as conquistas. Resgatar conquista, resgatar ali também, ó. Ah, eu consegui alguns cliques. Tá, vou dar mais uns cliques aqui. Beleza, aí a gente abre mais um, ó. Ué, ah tá, esse daqui. Vamos ver qual que a gente consegue pegar. Um comum de novo, né? Um gatinho. Peguei um gatinho. Tá, isso daqui é pra gente comprar. Um comprar. Comprar? É, a gente comprar cliques. Tá, eu queria pegar um petzinho melhor. Nossa, isso daqui custa 1.600 Robux. Caraca, será que ele é muito bom, isso daqui? Mano, parece muito bom, velho. 1.700 Robux. Tá, ah, isso daqui é renascimento, ó. Ah, tem paradinha de renascimento Rebirth, renascimento Tá, como é que eu equipo meu, meus... Ó, aqui tem o shop Ah, esses pets aqui são trocáveis Caraca, esse pet é muito bonitinho. Tem os passe, boost, cliquezinho Tem um espinho, ó. Posso rodar? Posso Vamos ver Consegui uma porçãozinha Não sei o que que é Você ganhou uma porção brilhante Opa Opa Opa, aqui ó, Rebirth Encontrei Tá, um Rebirth é igual a um clique, tá? Um Rebirth é igual a 10 gemas Tá, só como eu não tenho, né? Então fica meio difícil Não sei como é que eu consigo as geminhas ali Tá, então a gente pode clicar em patch Será que tem como equipar os dois? Ó, equipe Ó, equipar os melhores, deu pra clicar equipar... Deu para equipar dois, eu posso equipar quatro Tá, agora a gente consegue dar três de clique Perfeito, mano, eu fiquei muito curioso Pra tentar pegar esse ovo aqui, eu quero muito saber o <laughs> que que é Ovo do Lorde das Chamas, velho Mano, é 1700 Robux, rapaziada Eu vou fazer isso daqui pelo vídeo e por Pela minha curiosidade e pra matar a curiosidade De vocês, então, toma Nossa, peguei aqui um Flame ovo. Overlord. Tá, eu quero saber... Nossa, o que, que é isso daqui? Ah, tá. Beleza. Isso aqui é um, um, meio que uma Pokédex, né? <laughs> tá, isso daqui é o um Index. Pra mostrar os pets que a gente pegou. Beleza, isso daqui são as poções. A gente tem uma poção Shine. Todos os pets que você rachar por 30 segundos vai ser brilhante. <laughs> não. Não. Não é possível, né? Não é possível, né? Pé, ele é 2 milhões. É 2 milhões, tá? Eu acho que esse daqui seria melhor. Eu acho que esse daqui seria melhor. Cara, eu fiquei curioso. Eu quero usar essa porção e quero rachar ali um ovo para ver se realmente vem brilhante. Só que antes, vamos dar equipe-best aqui nesse pet. A gente pegou um pet muito top, velho. Ó, esse daqui, overlord. Se a gente dá. A gente consegue 2 milhões. Beleza. 2 milhões por clique. Tranquilo. Boa. Consegui um bônus de 14 milhões. E agora sim a gente consegue pegar um ovo aqui melhor. Só que, cara, eu fiquei muito curioso pra ver essa porçãozinha aqui, ó. Então, eu não sei se eu rachar esse ovo aqui, ele vai vir brilhante. Só que ele é muito caro, né, velho? Então, assim, primeiro a gente usa isso daqui. E vamos pegar esse aqui de 500 bilhões. Pra ver se vai vir, tipo, dourado ou não. Ou ser é só rachado mesmo, que eu consigo. Eu acho que vai ser só rachado. Vamos ver se esse daqui a gente consegue pegar rachado. Ó, esse daqui vai ser brilhante, ó. Ué, ou será que esse daqui não conta como brilhante? Se não contar, eu ainda tenho mais um pouquinho de tempo. Vamos ver se esse daqui vinha brilhante. Olha, ele veio shiny. Ah, mano. Então quer dizer que só esses daqui queria vir shiny? Ah, os outros não vinham shine. Ah, que isso? Que injustiça. Tá, vamos equipar os melhores aqui. E vamos... Apagar esses gatinhos aqui, ó. Apagar. E apagar esse gatinho aqui também. Ó, o melhor aqui que eu tenho, que no caso, esses dois aqui são os piores, né? Esse daqui é o melhor. Esse daqui é 500 bilhões. Caraca. Nossa, olha o tamanho dele. E os outros aqui são mais caros, tá? É 1.700. Tá, acho que eu fui meio que roubado nisso tudo aí. Tá, agora olha o meu clique, rapaziada. Olha o meu clique. Beleza. Agora vamos entender um pouquinho do jogo, né? A gente já conseguiu uns petzinhos aqui da hora. Vamos, vamos entender aqui agora como é que funciona a parada de rebirth. E. Ah, dois pulos aqui, ó. Beleza. É aqui, ó. A gente precisa chegar na próxima ilha. Vamos tentar chegar na próxima ilha para ver como é que é a próxima ilha. Tá, daqui a gente vai. Pula aqui, pula aqui. Beleza. Chegamos nessa ilha. Depois dessa, a gente vem pra essa daqui. Ó, vamos subir em cima dessa árvore. Tá, a próxima que a gente tem que ir é pra ali, ó. Ó, pai é bom, rapaziada. O pai é bom nesse jogo aqui. O pai é bom, viu? Tô gostando. Os pets são bem bonitinhos, mano. Olha esse pet aqui, que lindo. Esse pet, ele é muito bonitinho, velho. Muito, muito bonito. E ele é muito forte, né? O bom diz que ele é muito forte também. Tá, a gente vem pra essa ah, nuvem aqui, que eu quase caí. Só que como eu falei, o pai é bom. Então, o pai nunca vai cair nesse... nessas ilhas aqui, tá? Ah, a alta ilha nunca chega, não. Mano, olha só onde é que não, não é possível, velho. Não é possível que aquela ilha tá naquela altura, velho. Não, aí o jogo tá trolando. Aí o jogo tá... Ah, não. Aqui, ó. Aquela aqui, ó. Beleza, Desbloquei uma ilha. Tem um baú aqui, ó. Conse... Ah, eu consegui! Como é que fala? Eu consegui gemas. Eu tô com medo de dar rebirte e perder meus personagens, que eu não sei muito bem como é que funciona. Vamos coletar isso tudo aqui, ó. Beleza. O ah, que, que é isso daqui? Pular tempo, tá? Não vou pular tempo, não. Bom, a gente chegou nessa ilha. Isso daqui a gente volta pro inicial... E será que aqui tem como comprar? Mais pulos? Bom, a gente tinha chegado na ilha e não liberou, não. Tá, mas pelo menos tem isso daqui, ó. Opa, 18 milhões de clique. Ah, eu posso comprar? Deixa eu ver. Posso comprar, ó. Comprar agora. Ah, eu posso comprar. Ah! Ah! ah. Beleza, então. Olha isso daqui, ó. Eu posso comprar, ó. Em vez de, de, de ir subindo assim, eu posso comprar os mundos. Olha que roubado, velho. Olha que roubado isso daqui. Deixa eu ver. Só que eu tenho que chegar na próxima ilha. Mano, tem, tem como liberar todos os mundos assim. Deixa eu ver. Ué, esse... Será que eu vou conseguir liberar? Ué, eu vou conseguir liberar todos os mundos assim? Caraca, CP é muito roubado, né, velho? Tá, e tem muita gente jogando esse jogo. Dá pra gente até doar alguns personagens pra alguém, né, rapaziada? Caso vocês personagens aí, vocês comentam, tá? Tá, isso daqui a gente não dá pra gente pegar ainda. Olha, o nosso dano aumenta. De acordo com a gente passa de mundo, é isso? Deixa eu ver, meus Eu acho que sim. Bônus de clique, tá? Eu acho que aumentou alguma coisa, rapaziada. Porque o nosso dano foi para. Olha só isso daqui que eu tô conseguindo farmar. Bom, assim, a gente resgata isso daqui. Vamos resgatar isso tudo, ó. Tudo que a gente pode, a gente vai resgatando. Olha isso, mano. Olha isso que roubado, velho. Tá, e o nosso dano aumentou. Agora a gente tá conseguindo farmar 3 SX. Olha só, não entendi porque o nosso dano tá aumentando, Rapaziada, isso é uma coisa que eu queria saber depois Bom, o que, que a gente pode comprar? Será que a gente consegue comprar esse eggzinho aqui? Conseguimos, é um egg de evento Bom, a gente conseguiu um comum Só que o comum que a gente conseguiu é melhor do que a gente tem Ó, consegui um raro, beleza Eu quero ver se a gente consegue uns pets melhor Porque sim, rapaziada Aqui parece ter uns pets muito melhor Não, não é muito melhor do que os nossos não, ó, trilhões, ó, milhões, trilhões Quadrilhões, esses dois aqui são melhores Eu acho, ó, 1% de chance Tá, eu consegui alguns petsinho aqui Tá, vamos dar a equipe, equipe best aqui, tá? E agora Beleza. paguei ali todos os pets. E agora sim, rapaziada. O que, que a gente vai fazer aqui? Eu queria ver os mundos, né? Só que antes eu queria liberar esse mundo aqui. Tá? E o outro é 10 SP. E depois do 10 SP eu não sei o que acontece não. Isso daqui exportar pra quê? Acho que nada. Bom, a gente liberou vários mundos. Será que a gente... É, aqui a gente não consegue. Beleza. Então a gente tem vários mundos. Então a gente vai ver cada um desses mundos. Bom, a gente chegou aqui. E... Ah, aqui que tem uns pulos. E agora que aqui que a gente compra todos os pulos. Bom, a gente tem que ir pro próxima ilha. Tem um eggzinho daqui, só que a gente não vai pegar. isso daqui. Tá, isso daqui a gente não quer. Bom, vamos entrar nessa ilha aqui e a gente vai ver a outra agora. A gente vai comprar, passar em, em todas as ilhas, né? Pra gente comprar todos os pulos. Pra gente finalmente chegar na última ilha. Que eu tô bem curioso para saber como é que é a última ilha, né? E qual é que a gente vai conseguir? Lodge de renascimento. Tá. Bom, não sei como é que funciona esse renascimento. Vamos testar quando a gente terminar todos os mundos. que eu, ah, na real, a gente pode ir pro, logo pro último mundo e testar o renascimento, né? Só que eu acho que é melhor a gente ir pro último. Mundo, né? Pra gente testar esse renascimento. Opa, alto clique por uma hora. É por uma hora isso daqui? Ah, é por uma hora? Você é louco? Eu vou comprar alto clique por uma hora? Não, você é louco? Não, isso daí já tá querendo ser um roubo. Bom, será que a gente consegue pegar 10 SP aqui? Uh, 10 SP eu acho que é provável que a gente consiga, só que demorar muito. Então, o que a gente pode fazer? A gente pode vir pra cá uh, e pegar. Opa, tem novas máquinas aqui, ó. Fazer. O que, que é isso aqui? Ver. Tá. E fazer. Tá. selecionar um pet dourado pra convertê-los em arco. Marco íris. Hum. Isso daqui é o quê? Pets necessário. Bom, eu preciso de pet shiny, né? Alguns pets em shiny. Tá, essas máquinas aqui eu ainda não consigo entender, não. Tá, e se eu. Ah, se eu viesse na última ilha, eu conseguiria comprar todos os pulos, ó. E o último é... é. Nossa. O último eu não consigo, não. Olha que da hora, velho. Agora sim, eu sou sensei aqui nesse jogo. Tá, vamos pegar isso daqui. Pegamos bastante clickers ali. Opa, tô com SP agora? Ah, agora o pai tá com SP. A gente pode ir pro último mundo, ó. Ó, comprei o último mundo. Beleza, eu cheguei no último Mundo em, sei lá, uns 15 minutos, velho. Caraca, o CP tinha é muito roubado. Mas era só pra mostrar o jogo, tá, rapaziada? Eu queria muito mostrar o jogo pra vocês, né? Porque tinha 50 mil pessoas, né? A real, tem 50 mil pessoas jogando esse jogo. Tá, e agora a gente pode. Isso daqui é 200 Robux. Mano, 200 Robux. Ah, mano, eu preciso muito comprar, rapaziada. Me desculpa, mano, eu preciso comprar. Eu quero muito saber o que, que é. E é pra mostrar pra vocês, né? Que a gente tá aqui, ó. Toma, pegamos um épico Paladino. Mano, será que ele é mais forte? Se ele for mais forte do que todos os personagens que eu comprei, ele é 120. 25, beleza, vamos equipar os melhores aqui. Ele é melhor que os outros dois, custou mil e poucos Robux. Um mil, Nossa! Uns 1.700 Robux. Agora eu tô triste, viu? Agora eu tô triste. Esse daqui a gente apaga, tá? E agora vamos ver esses daqui, ó, rapaziada. Será que a gente consegue abrir três? Provavelmente não, é. Então vamos no, no T aqui? Também não tem como, né? Ah, não tenho dinheiro. Eu preciso de 130. Vamos ver aqui como é que a gente tá farmando. Eu preciso de 130 SP. Tá, tá demorando um pouquinho. Tá demorando só um pouquinho, né, rapaziada? eu tô com medo de dar o, o, o renascimento aqui e perder meus personagens, porque eu não sei como é que funciona. Tá, e agora tá bom, né? Vamos rodar duas vezes aqui, ó. Beleza, olha esse ovo, mano. Esse ovo é muito bonitinho. Ele é muito, muito bonito. Olha isso daqui. Olha, olha só esse ovo, mano. Caraca, a gente pegou dois comum. Dois comum não é legal assim, não, tá? Vamos ver como é que é. 20... Ah, já é bem melhor que os outros dois personagens que eu peguei. Já é bem. Não, não é possível. Bom, esses personagens eu posso doar para iniciante, pelo menos. Por sacanagem, viu? Sacanagem. Personagem. Eu acabei me ferrando, rapaziada. Aí, ó. Free to play é muito melhor que pay Só que pay tem vantagem na hora que ele inicia o jogo. Mas no final, todo mundo fica igualado, hein? Bom, vamos farmar mais um pouquinho que eu queria pegar um personagem... Pelo menos um personagem bom, né, velho? Ah, mano. Não tô tendo sorte. Bom, talvez esses dois personagens aí que, que eu comprei por 1.700, Talvez dê pra fazer algo melhor com eles, tá? É porque eu não sei jogar o jogo direito, né? Então, nessas máquinas que tem ali, eu quero muito testar algumas coisas... Beleza, consegui um gatinho. Tranquilo. Tá, o que, que a gente pode fazer é vir aqui. Eu queria saber para que que vocês viram isso daqui, ó. Preciso dos pets pra fazer os craft. Tá, isso daqui, fazer. Eu preciso de um personagem dourado. Tá, pelo que eu tô vendo, a gente não consegue mexer ainda naquelas máquinas. Aí ficou um pouquinho difícil. Tá, tem uma paradinha de reboot ali. Que eu vou testar agora. Só vou pegar o último personagem, vai. Vamos ver se a gente vai ter sorte ou não. Aí eu quero ver o que, que vai acontecer com a nossa conta depois que eu clicar ali no reboot, tá bom? Opa, conseguimos um épico. Boa, boa, conseguimos um épico. Vamos ver aqui, e 88 milhões. Perfeito. Vamos dar a equipe bash aqui. E vou apagar alguns personagens aqui, ó. Apagar, apagar esse daqui e apagar esse daqui também, ó. Beleza, agora a gente ficou mais forte, não ficou? Ficou pouca coisa, né? O barulho do clique é mó gostosinho também, ó. Olha isso. Muito gostosinho. Tá, e aqui é pra gente coletar nossas recompensas. Vamos coletar todas, né? Que a gente pode, né? Ah, olha só. Nossa, olha só isso daqui. Ah, agora eu tô entendendo. As recompensas são muito boas, velho. Recompensa nisso daqui, ó. Que é, ó, mais dois pulos que eu ganho. Pet Narrassamento 1. Desbloqueio o cachorro elemental da terra. Tá. Ilha 12. Bom, eu tô entendendo mais um pouco aqui como é que funciona. Então eu ganho, tipo, Meio que mais força, né? Com isso. Porque agora, olha o tanto. Eu tô formando 262 SP, rapaziada. E tipo, eu fiquei muito forte com isso. Muito, muito forte. Bom, agora a gente pode ficar aqui abrindo alguns patch, ó. Consegui outro. Nossa, esse pet é zica. Esse pet é bonito, rapaziada. Só que assim, eu não queria pegar esses pet não. Vamos parar aqui, ó. Parar no automático. Vamos parar. Beleza, a gente parou. Por quê? Porque lá embaixo. Tem uns personagens melhores. Assim, mel melhor esse não, né? Eu tenho um o Opa, Trade World a gente não pode ir. O que eu quis falar pra vocês é esse evento aqui, ó. Esse evento aqui, o personagem multiplica 7,21 QA. E o outro ali, 149 QA. Só que, tipo, é bem difícil de conseguir. E é bem mais caro também, se eu não me engano. Na real, não é mais caro, não. Eu acho que é mais barato. Só que é bem mais difícil de conseguir um personagem. É, eu acho que eu não vou conseguir, não. Só se eu ficar muito tempo aqui, ó. Peguei alguns personagens. Vamos ver o que, que eles dão. Hum, tá. Esses personagens do evento não foi tão legal assim não Vamos equipar os melhores aqui agora Tá, e o nosso clique foi pra um SP Ué, como eu tô farmando um SP? Será que no último mundo... Será que no último mundo eles meio que multiplica Ah, eles multiplicam, cada um mundo multiplica um pouco Pelo que eu tô percebendo Caraca, isso daqui eu não sabia, ó Ah, é por isso, rapaziada, que é bom testar, né? Tá, agora a loja de renascimento Eu posso... Ah, eu preciso de... 350 trilhões ali, ó Eu não tenho... 350 trilhões ali de gemas. Na real, não sei nem como é que eu consigo gemas aqui. Olha só, quando a gente completa as conquistas aqui, a gente vai ganhando aqui ó, um vezes 1.5 de a uh, mais 250 tokens, mais 10% de cliques. Isso daqui que a gente tava ganhando, ó, mais por de, mais é, 10% de look, muitas outras coisas também, rapaziada. Então aqui, eu acho que talvez se a gente, opa, que que é isso daqui? Pet Rebirth? Como é que funciona esse pet rebirth aqui? Agora eu fiquei curioso, viu? Tá, só que esse de rebirth, aqui eu tenho quanto? Eu tenho 20 trilhões. Então, se eu a aqui ó mais 750 bilhões de rebirth aqui, será que, que acontece? Olha só. Gastou ali? Tá. O nosso dano não fez nada. E o Rebirth aumentou. Só que o nosso dano não fez nada. Tá. não entendi muito bem, não. Eu ganhei um Octalhão, caraca. Tá. não entendi Para que serve o Rebirth aqui. Olha só o Rebirth. Agora sim, ó. Ah, entendi agora. Tá. Então a gente pode trocar. Rebirth por cliques. É isso que eu tô entendendo? Deixa eu ver. Eu preciso de 750 bilhões de Rebirth. Eu ganhei 315 SP ali. Deixa eu ver. Na real, eu acho que eu comprei Rebirth com meus pontos. Na real, eu tô ganhando ali, ó. Sem clicar, ó. Sem clicar, eu tô ganhando clique. Olha que absurdo. E o nosso clique aumentou agora, ó. O nosso clique aumentou. Caraca, que absurdo. Eu tô começando a entender, ó. Troquei ele de novo, dei. Daí... Ah, isso daqui que é o Rebirth. Ah, entendi agora. E o nosso dano vai aumentando, ó. Ah, o nosso dano vai aumentando com Rebirth. Então, se eu adicionar mais isso daqui, ó. Caraca, isso daqui. Beleza, beleza. 14 trilhões ali a gente tem. A gente precisa só comprar esse. Calma aí. Se a gente vir aqui no Rebirth e trocar os 550. Olha o nosso dano agora, rapaziada 562 SP Caraca, eu fiquei viciado no jogo Eu fiquei viciada. Mano, tá muito da hora, velho Muito da hora Curti ele, então consigo ficar mais forte Opa, ganhei oh, ganhei... ganhei um prêmio aqui por ficar jogando Eu ganhei muito, muito, muito Mano, eu viciei no jogo Ele é muito bom, ele é muito bom Olha isso daqui, ó Toma Olha isso daqui, ó Toma Mano, mano Esse jogo é muito bom, velho Olha lá, ó na real não precisa nem ficar clicando ali, né? Eu consigo clicar automaticamente. Só que é bem melhor. Eu tô farmando um OC, rapaziada. Caraca, isso daqui é muito roubado. Ah, eu tô com, eu tô ganhando gema. Quando eu dou rebirth, eu ganho gemas? É isso? Eu acho que é, ó. Deixa eu ver. Ah, eu ganho gemas! Dando rebirth. Olha só lá, minhas gemas aumentando, ó. Nossa, eu não sabia disso. Eu não sabia disso, rapaziada. Ah, a gente pode dar um clique na tela também, né? Pra gente conseguir clique. Ah, então isso daqui é muito bom, ó. A gente clica aqui, ó. Mano, a gente tá com 200. Mano, a gente tá com quase. 300. Aí, conseguimos 300 trilhões de gemas. E se eu não me engano, tem como comprar a paradinha aqui, ó. De 350 trilhões. E será que tem a próxima ilha? Acho que não tem, né? É isso daqui a última ilha. Bom, a gente comprou todos os Rebirth. E agora. Opa, tem mais? Ué, aumentaram? Na real, esse daqui a gente não tinha comprado, né, gente? Vou comprar todos. Beleza, comprei todos. E agora na paradinha de pets, a gente pode comprar esse daqui, ó. Será que a gente comprou pet? Ah, eu comprei pet. Tá, então a gente não quer isso daqui. A gente quer de 100 trilhões. Eu preciso de 100 trilhões. Pra ver aquele pet. Tá, vamos trocar aqui, ó. Vamos dar mais uns pouquinho de clique. Beleza, troquei ali. Beleza. 205 trilhões. Toma aí, ó. E o meu dano agora é de 11 octalhões, mano. Caraca, ó. Comprei um pet, comprei dois, que eu fiquei curioso para saber como é que é esse pet. E esse pet só é 500 milhões. Esse pet, mano. E que para melhores. Nossa senhora. Eu tô mega poderoso, velho. 500 milhões eles são. Olha só, rapaziada. Eu consegui dois pets novos aqui. Eu vou explicar para vocês que. Aconteceu, mas deixa eu coletar essa recompensa aqui. Rebirth é a melhor coisa do jogo, rapaziada. Bom, o que, que você tem que fazer? Loja renascimento tem uns pets. Então, aqui, eu acabei comprando dois pets, rapaziada. Eu comprei esse pet aqui, ó, dois dele, e ele simplesmente aumenta 500 milhões, mano. 500 milhões. E se liga só o nosso dano, o nosso dano é de 16 OC, rapaziada, e é muito bom. Essa paradinha de Rebirth é muito roubado, rapaziada, é sem condições, mano. Essa paradinha de Rebirth, olha só. Ó, eu tô com um QA de gemas Eu não sei qual dessas Máquinas aqui que é, que é pra fazer, ainda não Sei muito bem, não entendi essa paradinha O mundo multiplica vezes 250 Ali, pelo que eu tô vendo, ó, lá em cima Mostra, né, esse daqui não multiplica Esse daqui também não multiplica, parece que Tem alguns mundos que multiplica, esse daqui Por enquanto não, deixa eu ver esse daqui O penúltimo, é, o penúltimo vezes 50, ó, ó, vezes 50, então Assim, Rebirth é muito bom, e eu acabei Viciando muito nesse jogo, velho Ele é muito legal, agora que eu tô entendendo mais do jogo, eu curti muito, velho. Muito, muito. Eu não sei se esses pets aqui compensa eu tá pegando. Acho que eu não vou pegar. Rebirth, a gente completou todos os rebirth em pouco tempo. E assim, eu não sei qual o melhor pet, rapaziada, para mim pegar. Então comenta aí. Eu não sei se esse daqui, o ovo galáctico, é o melhor, tá? Ou se o ovo do evento aqui é o melhor, esse ovinho aqui do evento. Então comenta aí para mim saber. E é isso daí. Falou, até o próximo vídeo.